Você sabia que você mesmo pode estar fazendo a lubrificação dos embuchamentos da balança de sua Crosser 150? Fica nesse vídeo que eu vou te mostrar no final o que é necessário para fazer essa lubrificação. É através desse pino graxeiro que você vai estar fazendo a lubrificação da sua balança. Mas para isso, você vai precisar de uma engraxadeira manual que vai estar aparecendo aqui na tela e você pode estar adquirindo na internet, super barato. Então galera, não deixe de estar lubrificando a sua balança para que não venha ressecar embuchamento e você ter problemas